Oi! Bom dia, galera! Tudo bom com vocês, galerinha do YouTube? Galerinha do bem! Galerinha do bem, tudo bem com vocês? Estamos aqui mais um dia maravilhoso. Deixa eu abrir aqui. O que vai acontecer aqui agora? Vamos dar uma voltinha com a nossa queridíssima princesa? Não é a princesa. Tá bom, tá muito sol, né? Vamos dar uma voltinha com ela, tá bom? Dar uma espairecida com ela. Passar ali na feira que vocês vão ver. Fechou? Então é nóis. Meu povo, vocês viram aí, né? A feirinha de boa, cegado. Isso aí, tamo junto. Acompanha mais um pouquinho. É nóis, a Micaela ficou prestando atenção em tudo. Acho que não deu pra ver na câmera, não, mas. É nóis. Tudo bom? Tomar um café aqui, ó. Tomar um cafezinho, né? Gostoso. Ei! Ixi, ficou até escuro agora? Nossa, gente do céu. E aí, tudo bom com vocês? Como vocês estão? Para mais um vídeo aí. É nóis, tamo junto. Obrigado aí pela participação de vocês nos vídeos, pelos comentários, pelos likes e pela inscrição. Se você ainda não é inscrito, se inscreve no canal. Seja bem-vindo ao canal. Vídeos aqui a qualquer momento. Seja bem-vindo, tá? E é nóis, tamo junto. Se inscreve no canal. Deixa o seu like. Comenta. E me segue no Instagram. Lá tá o nome do canal também, Cotidiano. Fechou? E tamo junto, mano. É nóis. Tá ligado? E aqui minha princesa. Né, filha? Ó, se inscreve no canal. Beleza? Calma. Nossa, não precisa ficar nervosa na frente das câmeras. É, gente. Então é isso aí, galera. Vamos ficar aí mais um vídeo aí pra vocês, né, filha? E eu acho que tá muito bom. Descansando. Logo, logo vai ter novidade pra vocês. Logo vai ter novidade pra vocês, vai ser muito da hora. É uma realização de um sonho pra mim, tá? Vai ser top. Pra mim vai ser uma realização mesmo de um sonho. E tamo junto, mano. Obrigado por estar junto comigo. E é nóis. Oi?
que você tá fazendo aí? Hã? Que você tá fazendo? É. Nossa, você já ficou de pezinha? Ai, que linda essa vez. Ei! Gente, ela já tá dando uns passinhos já, ó. É que eu vou tentar pegar aqui, né, ela andando, né? Mas ela dá uns passinhos já muito... Deixa eu dar uns 4 ou 5 passinhos já e depois 100, entendeu? Mas, nossa, tá linda, gente. Tá crescendo, vai fazer um ano já, graças a Deus. E tá linda demais. Tá muito esperta essa neném. Já tá aprontando. Olha a bagunça que ela faz aqui, ó. Essas coisas aqui, ó. Os ursinhos. Tá tudo dentro dessa caixa aqui, ó. Ó. Tem até... Ó, olha aqui. É só essa bolsa aqui não, né? Mas... Esse aqui também não. Né? Você já tá fazendo arte? Você já tá fazendo arte? Você já tá fazendo arte? Eu vou pegar essa nenê. Eu vou pegar você. Eu vou pegar você. Eu vou pegar. Ei. Ei. Ah, mas você tá linda, né, filha? Não, na boca não. Não pode. Na boca não. Tchau. Eu vou pegar você. Eu vou pegar você. Opa. Ai, caiu. Ai, caiu. Eu vou pegar essa nenê. Eu vou pegar você. Yeah. É isso aí, meu povo. Esse foi o vídeo de hoje. Obrigado por ter chegado até aqui no final, tá? É, Deus abençoe. Se inscreve no canal, não se esqueça. Se inscreve no canal. Sim, inscreve no canal. E essa é o final da primeira... Esse é o final da primeira parte, tá? Daqui 2 dias vai ter a segunda parte, já? Demorou? E é nóis então, demorou? Tamo junto! Yeah.